Oi, pessoal! Hoje eu não estou viajando e quando eu estou em casa eu faço uma receitinha gostosa para vocês, né? Vamos viajar nos sabores aqui, ó. E quando eu viajo, sempre trago alguma coisa dos lugares para onde eu passo. E eu estava em Jundiaí, época de figo, eu trouxe, ó, vários figos de lá, de uma lojinha que eu já fiz um vídeo aqui no YouTube, tá aí, ó, em cima para vocês conferirem as frutas deliciosas que a Nilce vende lá. E bora lá comigo fazer um figo em calda delicioso? Vamos começar a nossa receita, ó. Eu higienizei meus figos, coloquei eles todos arrumadinhos aqui numa travessa, ó, né? Higienizados. É um do ladinho do outro, tá? Não vamos cortar ele no meio, não, porque o bonito é ele ficar assim depois quando ele assar. Ele ficar achatadinho. Agora a gente vai colocar açúcar cristal por cima. A quantidade aqui do açúcar cristal é que forme uma calda de caramelo, tá? Então você coloca uma camada bem generosa para formar, para a hora que o açúcar derreter, formar aquele caramelo gostoso. Se você não tem o demerara, você pode usar o açúcar cristal branco, tá? E os figos vão assar e dar uma murchada. E eu vou falar para vocês quanto tempo ficou no forno. Ah, e a temperatura baixinha, tá? 120 até 150 graus. É, para ele assando devagarinho aos poucos. 40 minutos de forno, olha como tá. Ó, a calda aqui, ó. Já tá começando a engrossar. Eles já estão bem molinhos. Ó, mas ainda não tá bom, tá? Bora lá que ainda leva um tempo ainda no forno. 2 horas depois no forno baixo. Olha que delícia. Eles já deram uma murchadinha, eu já deixei eles esfriarem. Meu figo Rami, pra mim tá bom. Ó, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Forma uma calda mesmo, ó. Um caramelo. Ó, uma caldinha meio grossinha pra você jogar por cima de um queijo branco, né? Um queijo meia cura, um queijo brie, um requeijão de corte, um requeijão cremoso. Aí vai de gosto. Eu espero que vocês façam, que vocês curtam, comentam, compartilha. Fala aí pra mim, gosta de figo? Ou não? Eu me apaixonei. O aroma está divino.